Nossa, agora voltou. É um 555, dois osciladores 555, mas esse aqui tem que estar numa posição e esse também para dar o som. Ah, também tem isso, é verdade. É, mas quer ver, ó? Deixa parado aí. Ah, coloquei até o final. Não, aí muda, aí fica mudo. Tem um ponto aí que ele libera e esse aqui ele dá alterado um pouco, Deixa eu mas. trocar por 50. Tá, agora peraí, tá? Qual que tá de 500? Aqui tem 500 e. 500 aqui tem de 50. Deixa parado aí um pouquinho. Vou mexer aqui. Ele para se eu boto no máximo. Mexer. Mexeu? Mas, ó, eu botei no mínimo esse aqui. Ele tá emitindo um som só, que é o tal do in. E aí parece que ele vai com mais ruído ou menos ruído. Por isso que parece uma rádio sintonizando. Lá. Muito bom. É isso que a gente tirando aqui para colocar no tabuleiro, é que a gente conseguiria fazer. Então, substituindo a resistência. Cadê a resistência? Essa aqui. Por um potenciômetro de 100. Mas olha só, ó, ele no máximo, no máximo, no máximo ele fecha. Se a gente abrir, nossa, esse aqui, deixando ele no mínimo, ele estoura, mano. Olha lá. Consegui pensar o tiro. Diferença. Com LDR, né? Não, com LDR não, com LDR mais a resistência. Ah, é, tá. Mas tá maneiro essa variação. Qual que é o chiquezinho que tá aqui? É maneiro tacar fogo quando tá rolando, botar fogo no aí meio. Aí dá uma virada. Parada não começa a ficar monótono, né? Começa a ter que fazer umas paradas. É muito maneiro isso. Tu tá segurando o outro? Tá, né? Este aqui então é um protótipo para a construção de um tabuleiro sonoro. Está sendo feito aqui com o jogo trilha e para esse disparador de som está sendo usado esse mapa aqui. Mas ele, como vocês podem ver, tem só um sensor LDR aqui, mas ele tem algum curto doido de fazer ele tocar sozinho. Então, por um lado é interessante porque ele fica gerando, né, as
sonoridade sem... quase sem interação. Ele também não dá para prever muito bem, não tá mais funcionando. Esse pequeno teste aqui do grafite já não funcionou uma segunda vez. Então esse aqui é o teste final do dois circuitos 555, o Atari Punk Console, junto com o jogo da trilha, feito com grafite. E a tentativa era fazer com que a movimentação das peças alterasse o circuito. Aqui a gente voltou a colocar o resistor de 1K. Aqui tem o de 500K e esse que era no original também 500K, estava um de 100K. Eu substituí pelos jacarés que fariam essa ligação do jogo da trilha. Mas antes eu tinha conseguido já nesse teste aqui fazer com que alterasse o som. Eu também soltar, só quando eu coloco os dois em contato. E ainda assim é uma trilha completamente instável e um ruído sem previsão. A moeda funciona como condutor, mas entre aqui a trilha de grafite e do jeito que estava projetado para que a gente pudesse ter som engatando e movimentando aqui as peças, fechando aqui o circuito, isso não funcionou mais. Já tinha funcionado ontem, agora não está mais funcionando. Nem nesse teste. Tem aqui no corpo, ontem até funcionou no corpo. Só colocando os dois em contato, mesmo assim. Mexendo e nada acontece. Então esse aqui é o teste final. E vamos ver um novo sistema aí de geração, talvez substituição disso aqui por outro gerador de som. Please, please, baby, I ain't got nobody but you.